O último censo do IBGE realizado no Brasil em 2010 registrou que o país tem mais de 6,5 milhões de pessoas com deficiência visual. 582 mil são cegas e 6 milhões têm baixa visão. A Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso aprovou o projeto de lei 804 de 2019. Ele é de autoria do deputado João Batista. E agora foi para a sanção do governo do estado. Se ele for sancionado, ele vai assegurar a todas as pessoas com deficiência visual para que elas recebam dos cartórios em todo o estado suas certidões agora no sistema de leitura Braille. A gente entende que isso traz um impacto positivo por ir de encontro com a lei de acesso à informação, que é outra lei que a gente pode linkar com esse projeto de lei, uma vez que com a emissão dessas documentações em Braille, possibilita a pessoa com deficiência visual, cegueira total, no sentido de verificar a autenticidade das informações contidas no documento. E isso vem atender não só as pessoas com deficiência visual que já são atendidas de forma direta na nossa instituição, mas também vai de encontro com todos aqueles que, de repente, a nossa entidade ainda não conseguiu alcançar, mas que tem a sua vida social nos lugares mais longínquos do estado de Mato Grosso. O representante dos cartórios disse que esta lei é muito importante e conta com o apoio do segmento, mas ressalta que boa parte dos cartórios não teriam como se adaptar em apenas 60 dias. E outra questão que não está muito clara nesse projeto de lei seria a dotação orçamentária, os custos, como será feita a implementação, haja vista que boa parte dos cartórios do Mato Grosso são deficitários, são cartórios de distritos que muitas vezes não terá condições de arcar com esses custos. Lembramos que existe custo de manutenção, aquisição de equipamentos e também a contratação de funcionários. Mas a Associação de Notários do Estado do Mato Grosso vê isso com bons olhos, é uma lei bastante positiva e que vem de encontro com o nosso ordenamento jurídico que trata da dignidade da pessoa humana. Obviamente, os cartórios vão precisar ter uma tecnologia a mais para a produção dessas certidões. Mas nós temos que levar em consideração que tudo aquilo que a gente vai fazer em cartório já tem um valor considerável. Então, é um investimento necessário por parte dos cartórios, assim como existe em todos os órgãos públicos, a tecnologia está chegando aí. E o objetivo da tecnologia é realmente facilitar a vida do cidadão. E, nesse caso, o cidadão que tem deficiência visual. O deputado João Batista ressalta que as pessoas com deficiências vêm ganhando mais direitos em todo o país. Nós temos que trabalhar a questão da melhoria ali da estrutura para essas pessoas, a acessibilidade. E nada melhor do que você garantir direitos que já foram garantidos para todos os demais cidadãos, poder garantir também para eles, esses que têm baixa visão, que não enxerga totalmente, mas que têm o direito, como já existe hoje, livros em Braille, identificação aí de órgãos públicos com escrituras em Braille, eles possam guardar também a sua certidão de nascimento e que eles possam conferir quando precisar, assim tendo muito mais autonomia, não tendo que precisar, tudo no mundo ele tem que precisar de uma outra pessoa.